Falei boa noite, me respondeu? Vou tentar de novo. Senhoras e senhores, boa noite. Agora sim. É um prazer enorme recebê-los aqui no espetáculo Masterclass. Um espetáculo maravilhoso. Vocês vão ter a oportunidade de realmente ver isso. Estamos já no terceiro ano, terceira estreia em São Paulo. Estreamos em 2015. Depois fizemos São Paulo, uma turnê extensa, depois Rio de Janeiro. Em 2018 nós fizemos uma turnê nacional por 12 cidades, estreamos em São Paulo de novo. E agora vamos fazer hoje, amanhã, e aí a partir de semana que vem, pé na estrada, mais 12 cidades, mais 11 cidades, cidades brasileiras, começando em São Luís do Maranhão, vem descendo e tal. Então é um prazer enorme. Eu queria dizer duas coisinhas só. Número um, pedi um favor enorme para vocês, a questão do celular. Eu sei que é chato, eu sei que a vontade de fotografar é enorme, de filmar é enorme, mas não dá. Não é nem pela filmagem, é porque incomoda os atores do palco, a luz do celular, refletindo em você mesmo, ou a luz da câmera. Então, por favor, vamos combinar o seguinte, não filme o espetáculo, mas na hora que terminar o espetáculo, fechar a cortina e começar os aplausos, pode filmar até que vocês quiserem, sem problema, tá? E vai poder filmar também uma outra coisa. Depois, hoje, excepcionalmente, em cumprimento a uma determinação do Ministério da Cultura, opa, pela Secretaria da Cultura, Cidadania, Secretaria Especial da Cultura, do Ministério da Cidadania, nós vamos realizar, como vamos realizar em cada cidade, todo sábado nós fazemos um bate-papo, plateia com todo o elenco. Então, hoje vocês vão ter a oportunidade raríssima de fazer perguntas para o nosso elenco de Masterclass. Mas, que pergunta? Não é perguntar sobre a novela, a senha do banco, não, nada disso. Vão tentar perguntar sobre Masterclass, vocês vão ver, é um espetáculo bastante complexo, do ponto de vista personagem, história, vai ter um pequeno documentário para vocês entrarem nesse astral maravilhoso, esse mundo que essa personagem Maria Callas viveu, com tantas personalidades maravilhosas, né? Então vamos se ater a isso, tal, que é bacana. Mas claro, pode perguntar como é que você se sente, fazer esse espetáculo, etc, etc. A curiosidade que vocês têm sobre o espetáculo, fiquem à vontade. Vai ter o microfone rodando aqui na plateia, eu vou tentar coordenar, a pessoa levanta o dedinho, a gente já marca, depois já a nossa... A produtora vai levar o microfone, na hora você faz, fala o seu nome, certo? Faz a pergunta. Tudo bem? Nesse momento pode filmar à vontade. Então ficou combinado o seguinte, a partir de agora, celular desligado, né? De preferência assim, no meio do Maria Callas, não pode. E quando terminar, começou os aplausos, aí pode filmar, tirar fotografia e durante o bate-papo também. Combinado? Obviamente, gente, o bate-papo não é obrigatório, vai ficar quem quer. Depois que receberem os aplausos, vocês aplaudem, a cortina vai fechar novamente e nós vamos esperar uns 2 ou 3 minutinhos, esperar aquelas pessoas que não vão ficar no bate-papo, vão sair. E aí nós vamos abrir de novo, daí uns 3 minutos, já o elenco todo aqui no palco, sentadinho, esperando para responder as perguntas, tá? Inclusive nós teremos a participação, inclusive, do diretor, José Posse Neto. Também vai estar aí hoje para responder perguntas, tá? Mais duas coisinhas que eu quero dizer rapidinho. Primeiro, o papel de Sharon Graham, vai ser interpretado hoje pela atriz e cantora Raquel Paulinho. Esse é um papel que está sendo dividido entre duas atrizes, Raquel Paulinho e Juliane Daúl. Hoje e amanhã, Raquel Paulinho vai interpretar Sharon Graham, né? E também nós estamos tendo uma substituição esta semana, o papel do Anthony Candolino, do tenor e tal, que normalmente será feito, a partir da semana que vem será feito pelo Gessé Carpellini, ele está sendo feito essa semana, porque o Gessé não pôde comparecer, ele está terminando o espetáculo, pelo grande Fred Silveira. Para quem não sabe, Fred Silveira é um cantor maravilhoso, é um cantor maravilhoso, tenor maravilhoso, tá?
Ele está nem cartaz do Fantasma da Ópera, lá da Time for Fun, no Teatro Renault. Aliás, eu quero aproveitar e agradecer aqui de público, Renato Alvim, da Time for Fun, por ter nos cedido, né, o Fred Silveira, para ele poder estar realizando essas apresentações, o Antônio Cadolino, aqui. Porque ele fez com a gente ano passado, então ele fez o novo. Bom, é isso, gente. Conto com a colaboração de todos vocês. Muito obrigado, boa noite. Bom dia. Ana Maria Calogueiro Polo podia cantar como Maria Callas. Estou triste. Sim. Magoada. Pode parecer estranho, mas eu também tenho sentimentos. Mas, Simone, grazie mille. Se pareci dura, é porque sempre fui dura comigo mesma e péssima com as palavras. Mas tentei chegar a vocês, transmitir o que nós, artistas, fazemos aqui, como músicos, como seres humanos. Eu sei que o mundo não vai se acabar se amanhã não houver mais Traviatas. Mas eu preciso acreditar que o que nós fazemos aqui torna esse mundo um lugar mais bonito. Quanto mais velha eu fico, menos eu sei. Mas de uma coisa eu tenho certeza, que o que nós fazemos aqui é importante. Você sabe? Sei. Finito. Por favor, levante seu nome. Boa noite. Matheus. Incrível. Minha pergunta é para a Cristiane. A Callas, claro, em si, o espetáculo como artista e como pessoa, representa para você um desafio maior? Desculpa, eu não estou ouvindo o que você está falando. A Callas,
ser um espetáculo quanto pessoa, quanto cantor, enquanto performer, representa para você um desafio maior enquanto atriz? Sempre é um desafio, né? Você fazer personagens que são pessoas, de verdade, né? Isso muda muito a história, né? Uma coisa é você fazer uma lenda, né? Mas o José tem essa obsessão, ele sempre me convida para fazer chamados personagens históricos. E isso traz uma carga de responsabilidade talvez ainda maior. Normalmente você tem um documento sobre a vida dessa pessoa. Até sobre a Joana d'Arc, por exemplo, existiu um dos personagens mais documentados da história da Idade Média. Então, isso, você sabe que você está emitindo uma frequência para aqueles que acreditam, né, na imortalidade da alma, que aquela criatura está recebendo essa vibração. Então, sim, eu acho mais desafiador. E a ela, particularmente, por ter sido essa mulher inacreditável. Boa noite. A pergunta vai para Posse Neto, para a Cristiane. A questão que eu colocaria seria: por que montar essa peça hoje no contexto político e cultural do Brasil? Você acredita que a música e o belo pode salvar a nossa cultura? Olha, a música e o belo, ou melhor, a arte, tem salvado todas as culturas do mundo há milênios. Por que que ela não salvará a nossa? Eu acho que não preciso falar mais do que isso. Quer dizer, eu acho que hoje qualquer ato artístico, ele é uma confirmação, ou melhor, uma afirmação de tudo aquilo de positivo que a arte traz para uma sociedade enquanto educação, enquanto identidade. E todos os que tentarem negar isso são assassinos do humano. Nós, ao construirmos um teatro, estamos construindo um templo para celebrar o homem, o humano. É isso. Boa. Meu nome é Mário. Eu gostaria de fazer uma pergunta. Oi, filhão, tudo bem? Pai é ótimo. Oi, pai. Sem palavras, Cristiane, eu estou em êxtase. Eu acompanho você desde o início, né, da vida artística, e ter no palco, né, você do lado da minha filha é algo assim. Nem sei se eu quero perguntar. Talvez, eu acho que é realmente uma gratidão muito grande. Mas eu gostaria de pedir pelo menos alguma coisa assim que você pudesse colocar, e também o Posse, por favor. Por ser pai de dois filhos, né, que estão nessa carreira artística, e a gente sabe o que é ser artista no Brasil, né, a dificuldade que é para ter continuidade, ter coragem, né? Então, Cristiane, quando você fala para o Fred, né, para o Tony, né, que ele pense na primavera, né, que eu acho que isso aí, primavera é fundamental, né? Eu quiser um dia poder estar em Paris e estar na primavera, um dia eu chego lá. Mas eu queria que você falasse um pouco, se você fosse pai, e o Posse, né, de dois filhos, além de primavera, o que você poderia dar assim como conselho, como direção, diante de um Brasil que a gente sabe da dificuldade que é ser artista? Muito obrigado. Obrigada, Mário. Mário, é assim, eu sou filha da arte. Os meus pais enfrentaram uma situação muito mais difícil do que essa que nós estamos enfrentando hoje. Meus pais são da primeira turma da primeira escola de arte dramática do Brasil, que é a EAD, que tem 72 anos.
Então, por conta disso, meu pai abandonou a carreira nos primeiros anos. Assim que meu irmão mais velho nasceu, ele teve que abandonar a carreira, porque não se sustentava no filme, sendo, né, ator. E ele já era premiado na época. Então, assim, eu aprendi, né, dentro da minha casa, uma coisa chamada rigor de continuidade. E não desistir. Porque não basta você só ter talento. Você tem que ter uma enorme disciplina, enorme técnica e emute. Então, eu acho que os melhores conselhos que eu pudesse, as melhores observações que eu pudesse dar, já foram dadas pela própria Callas, sabe? E eu te parabenizo, porque você tem uma linda filha, uma linda artista, e ela é vigorosíssima, já está conosco desde o ano passado, e no mundo musical, você precisa ser abnegado, porque você tem uma voz como essa que fica calada durante meses esperando para ser sub de alguém. Faz as vocalizes, se esquema lá e fica muda de anos outros fazendo. E eu não teria essa abnegação, jamais. Então eu acho que ela já está onde deveria estar e vai fazer uma linda carreira como está fazendo, tenho certeza. Ah, meu grande. Eu só falo bobagem pra eles, tá? Principalmente pra sua filha. Eu acabo com ela quando eu chego aqui todo dia e antes dela ir embora. Ela é uma querida, mas não vou fazer elogios aqui à filha de um pai. Eu não tenho filhos, tô mentindo, eu já tenho mais de uns 300 filhos, porque eles todos acabam virando meus filhos. Venho de uma família onde não havia artistas antes de mim. Cheguei ao teatro por acaso, nunca assisti teatro antes dos 20 anos de idade. Então, eu acho assim, e já fiz teatro aqui no Brasil, fora do Brasil. O grande segredo não é ter talento, é saber conseguir realizar esse talento. É a coisa mais difícil do mundo, em qualquer lugar do mundo. Criar as condições para chegar lá. E o Brasil é um país onde, se você não produz, você não vira protagonista. Principalmente para as mulheres. Porque, como nós somos um país latino, até a minha geração e algumas depois de mim, a sensibilidade era um patrimônio só da mulher. Homem muito sensível não era homem, era maricas, hoje em dia bicho ou viado. Então, assim, um homem que apresenta um talento, uma facilidade para se colocar, que tem uma boa figura, às vezes em 6 meses chega a ser protagonista. Uma mulher tem que lutar e muito por 6 anos, no mínimo, e conseguir produzir para vir a ser protagonista. Então, assim, existe toda uma batalha, assim como existe para o indivíduo que quer começar um comércio, uma indústria. A vida é feita de dons que a gente tem que saber aproveitar. E tem que ter intuição, tem que estudar muito, tem que ler muito, tem que ser muito curioso. Nada chega a nós, nada vem até nós. Nem o cliente da prostituta, se ela não sair na rua e se exibir para um carro parar, ele não vai até a casa dela, tá? Então é assim, a Callas dá, eu acho que eu me interesso por esse texto em qualquer momento, voltando à pergunta anterior, porque ela é a maior aula de teatro que eu conheço no menor tempo possível. Em 1h40, dá-se aqui uma grande aula de teatro e aula de vida para quem pretende ser artista. Acho que eu respondi. Boa noite. Em primeiro lugar, eu queria dizer bravíssimo para vocês. E assim, para eu poder perguntar primeiro, eu vou precisar elogiar. Porque dentre as pessoas que eu conheço, de todas, até hoje, eu não conheço um fã maior de Maria Callas do que eu ainda. E assim, eu quero elogiar a todos, mas porque dá vontade de te chamar 37 vezes ao palco. Oh, graças a Deus. Eu, em todas as partes, eu faço, eu faço, eu faço, eu faço, eu faço.
outros também. E o seu não, é perfeito. Ela é exatamente, você é exatamente ela no palco. E eu tô até um pouco nervoso, porque eu me imagino em frente a Maria Callas agora. Então, assim, como eu me senti deste jeito hoje, eu já vi a peça duas vezes, e hoje parece que eu tremi por dentro. E do mesmo jeito que eu me senti muito próximo à nossa queridíssima Maria Callas, que deveria ter sido imortal como pessoa, não só como artista, eu acho. Eu queria saber, eu vou dirigir a pergunta para a primeira aluna, porque a Callas foi mais bravinha com ela. Se você, às vezes, mesmo que no palco interpretando, você tem essa sensação de estar próxima da Maria Callas, ou se você no mínimo imagina que se você estivesse recebendo essas dicas ou essas falas da Divina, se você tem essa leve sensação que eu não tive leve, tive intensa hoje. É a pergunta para ela. Eu acho que eu entendi, vou tentar responder. Com certeza, porque o texto é muito... O texto diz muito a gente, como artista, como, não só como cantor, por causa das coisas que a Callas fala para os alunos, né, literalmente, mas a gente enquanto artista também. É um texto que convida a gente a muitas reflexões, né? E no meu caso, para essa personagem, eu me imagino, eu me sinto como diante dela, né? Justamente por causa disso que você falou, como atriz também, principalmente no começo, eu me senti assim diante da Cristiane Torloni, que, poxa, me dá um certo pânico. O que é ótimo no meu caso, porque me deu muitos elementos para trazer para cena. Mas eu acho que enquanto, para mim pessoalmente, enquanto cantora, é muito louco, porque eu vejo muito de mim diante da Sophie. E aí... Eu também. E aí fica aquela coisa, não sei se eu vou cair naquela coisa de ser eu mesma. Lembra que eu reclamava que eu não queria ser uma caricatura de mim mesma? Porque me trazia, o texto me trazia todas as minhas inseguranças há 10 anos atrás, quando comecei a estudar canto, né? O Mauro tá aí ainda? O Mauro sabe, né? Cadê você? O Mauro foi meu professor quando eu era mais Sophie do que eu sou hoje. E aí é uma... Mauro Vrona, grande cantor, tenor, diretor, regisseur, então eu não sei. Mas eu não sei se eu respondi a sua pergunta. Mas é como o texto é tão bem feito que realmente a gente ouve aqui coisas que a gente ouviu, né, a nossa vida inteira enquanto estudante, né? E você pode entrar em contato de novo com essa pessoa, e aí você olhar para ela todo dia antes de entrar em cena e falar assim, muito obrigada por todo esse caminho que a gente trilhou junto, e vamos cada vez mais, cada dia, aprender e crescer mais, que é o que a gente faz aqui, não só os personagens em cena, mas acho que, não sei se estou falando só por mim ou por todo mundo também, a gente, cada dia a gente cresce muito aqui, a gente aprende muito com as falas da Callas, da Cris e de todo mundo. Do Vlad. Desculpa, fui um pouco prolixo. Infelizmente, não temos mais tempo, eu agradeço muitíssimo a atenção de vocês. Amanhã temos a última apresentação em São Paulo, depois São Luís do Maranhão. Muito obrigado.